Essas pedras aqui de contenção têm ajudado? Ajudou um monte, tá? Talvez que encheu aqui, que a água entrou ali lá dentro, entrou por aqui. Entrou e foi lá, no, lá na esquina do bar lá do Joia, lá, na esquina da T lá. De noite. Se colocasse uma quantidade maior. Ah, Deus do livro, resolvia mais aí levantando. Só que na verdade aí o prefeito disse que ia fazer por trás das casas aí para resolver, tem que fazer em tudo aí, né? Porque tem casa por a beira toda aí. Tem que fazer até lá, ó. Até o Joia lá. Por a beira aqui. Fazer aqui tipo no do. Mínimo mais 1 metro de altura. Ah, é, mais 1 metro de altura para não ter perigo de mar arrebentar nada aí. Talvez foi. Tinha menos água que tá aí e com o mar arrebentou tudo aí. Isso aqui caiu tudo, piso, aquela. Isso aí, sim. Pra lá também, na Vilma, nos outros, tudo aí caiu tudo. Ali rachou parede no outro cara. Essa água, esse nível da água, pra pesca em si, influencia alguma coisa? Assim, é na baixa dela que vai influenciar, né? Porque aí parece a traíra também nos banhados, né? Sai dos valos central, das lagoas centrais, vem pra praia também, vem pros banhados.